Agora a gente vai para a tela do meu computador e eu vou mostrar para vocês as funções do músculo bíceps braquial e tríceps braquial. Você sabe qual é a função do bíceps e do tríceps braquial? Exatamente, chamar a atenção da mulherada. Então... eu vou começar explicando um pouquinho sobre a anatomia deles e a função que cada um deles tem no nosso corpo. Por fim, vou mostrar alguns exercícios que podem ser feitos em casa somente utilizando um par de halteres para aumentar estes músculos e ficar com o braço gigante. Se você quer ficar com o teu braço gigante sem sair de casa, já mete o dedo aqui no like e se você ainda não é inscrito, seja muito bem-vindo. Para ver mais conteúdo sobre musculação, inscreva-se aqui embaixo, tem vídeos novos todo domingo. Então, galera, é isso aí. Sem mais delongas, vambora. Bom, por que o nome bíceps? Seps é cabeça e bi, duas. Então, o bíceps, ele é considerado um músculo de duas cabeças, porque aqui, como vocês podem ver, ele tem duas origens, que são as cabeças. Olha só, como vocês podem ver aqui onde eu tô apontando com o mouse, essa é a cabeça curta do bíceps. E a sua origem é no processo coracoide no osso escápula. E a cabeça longa do bíceps, aqui onde eu estou passando o mouse, a origem dela é no tubérculo supraglenoidal, também na escápula. Olha só que bacana! Vamos ver um pouco sobre as ações do músculo bíceps. Então olha só a ação do bíceps. A cabeça curta, ela faz a flexão com supinação. Ele não é um músculo primário, mas ele ajuda na flexão do ombro. E de forma semelhante, ela faz a adução horizontal, que é esse movimento aqui, ó. É aquele movimento que a gente faz para fazer um crucifixo. Estávamos na cabeça curta, olha que loucura. Cabeça longa também faz a flexão com supinação. Faz a supinação também, supinação do antebraço. Também ajuda na flexão do ombro. E ela ajuda na adução vertical do ombro quando está ao lado do corpo. Para facilitar o entendimento, vamos fazer um breve resumo. As ações do bíceps no cotovelo, flexão e supinação. As ações do bíceps no ombro, flexão, adução horizontal e abdução vertical. Muito bem, agora vamos ver uns exercícios para o músculo bíceps braquial que podem ser feitos em casa, usando somente um par de halteres. Esse vídeo foi uma sugestão do meu querido amigo Rafinha Bacelar. Muito obrigado por ter sugerido. O primeiro exercício é o clássico rosca direta. Este é um ótimo exercício para treinar o bíceps braquial, pois realizamos a flexão do cotovelo de forma dinâmica com uma supinação isométrica. Minha recomendação é que deixe os braços estendidos ao longo do corpo e deixe seu cotovelo fixo no lugar. Faça o movimento em sua amplitude completa, flexione o cotovelo o máximo possível e depois estenda quase completamente. Mantenha o alinhamento neutro e natural da cervical, ou seja, olhe para frente. Uma variação deste exercício é a rosca martelo, agora com as palmas das mãos voltadas para dentro. A pegada neutra que é utilizada neste exercício favorece a ação dos músculos braquial e braquiorradial, que são também músculos do braço, que realizam a flexão do cotovelo, porém são menos conhecidos. Eles também têm sua importância e precisam de fortalecimento, portanto, utilize a pegada neutra também. Esse aqui é o meu preferido. É como uma rosca Scott em 90 graus. Se você não tiver uma bancada como essa na sua casa, não tem problema. Você pode utilizar a cama para ter o mesmo resultado. Aqui, o ombro não está mais na posição anatômica, mas sim flexionado a 90 graus, o que significa que a cabeça longa do bíceps está encurtada e impedida de exercer tensão por uma insuficiência ativa, exigindo uma maior ativação da cabeça curta do bíceps para fazer o movimento. E o último exercício de bíceps que eu vou passar hoje é a rosca concentrada. Procura sentar em um local um pouco mais baixo para não arredondar demais as costas, tá? Procura manter a sua coluna ereta na posição anatômica, fisiológica, natural. Você vai apoiar o seu cotovelo na lateral do joelho e vai fazer a flexão do cotovelo, podendo realizar ela com giro, elevando o dedo mindinho, porque a supinação, como nós vimos anteriormente, ativa mais o bíceps.
Lembre-se de realizar com os dois braços. Oi, eu sou o Otto. Vou mostrar a vocês a anatomia do tríceps, suas funções e exercícios para fazer em casa. Não percam o próximo episódio de Chega de Ser Frango, será Tríceps em Casa. Esse foi o vídeo de hoje, eu espero ter contribuído com você de alguma forma. Muito obrigado por ter assistido até o final.